Oi, meus amores! Fala baixinho, porque ó, quem tá aqui tirando uma sonequinha? Tá dando pra ver? Oh, meu Deus do céu! Que vontade de esmagar que eu tenho! Tô muito apaixonada. Tô muito, muito, muito apaixonada. E eu sei que eu fiquei devendo o relato do parto. Se deixar passar, eu esqueço e não faço. Então, aproveitei que ele deu uma dormidinha. E vou gravar. Também confesso que eu não sei muito o que fazer. Eu vou contar como é que foi a minha experiência desde o momento que estourou a bolsa até o nascimento, tá? Foi assim: o nascimento do Gabs estava previsto para o dia 8, que ele completaria 39 semanas. Dia 8, amanhã. E aí eu comecei a sentir dores aqui assim, tipo, aqui embaixo, sabe? Quem tá grávida já no terceiro trimestre sabe que começa uma pressão maior aqui embaixo. Normal, até aí normal, essa pressão tava normal. Só que eu fui na doutora Paula uma semana antes falando pra ela que eu tinha. Eu senti uma cólica diferente uma semana antes. Falei assim. Gente, mas é uma cólica parecida com cólica menstrual. Eu nunca tinha sentido. Então, eu falei, doutora, tô sentindo isso e isso. Ela falou, vem aqui. Fui no mesmo dia que eu liguei pra ela. E aí ela fez o exame, né, pra ver o colo do útero. Tava normal, mas ela falou assim: repouso, faz repouso, porque a gente. Eu tava de 35 semanas. Ela falou assim. O ideal é ele amadurecer mais o pulmãozinho, então faz repouso, tá bom. Fez repouso, Flávia Viana? Um pouco. Mas no meio de uma obra, e a gente teve um contratempo na obra, teve que trocar equipe, enfim, a vida uma loucura. Eu sou muito workaholic, desde sempre eu aprendi a resolver as minhas coisas, a fazer. Então é instintivo, assim, tem uma coisa para resolver, eu vou e faço, vou e resolvo. E grávida não foi diferente. Mas tudo bem, graças a Deus. Na semana seguinte, eu completaria 36 semanas, completei 36 semanas. E um dia antes, o Gabriel mexeu diferente. Minha barriga embolou, eu até mostrei nos stories para vocês. Embolou, embolou. E aí eu falei assim: olha, Marcelo, que diferente, não sei o quê. Dormimos. Deu 5 horas da manhã, eu dormi. A grávida não tem muita posição, né? Ainda mais no último trimestre. Ou você dorme de lado, ou você dorme de frente, ou do outro lado. Mas tudo, eu já tava com uma falta de ar, tipo, já tava, sabe quando você fica ofegante? Dá uma dorzinha, tipo, tudo é incômodo. É difícil, ó, o último trimestre é bem difícil para dormir, principalmente. Tem gente que fala assim, dorme, porque depois você não vai dormir. Mas dorme que jeito? Tipo, te dá ansiedade, te dá insônia, te dá dor, te dá falta de ar. Enfim, eu estava assim, ó, dormindo assim, dormindo deitada, de frente. Aí eu fui fazer assim, ó, pra virar. Sabe quando você. Eu fui levantar assim para virar pro lado. Oi, meu filho. No que eu levantei, fez assim, ó. Eu senti uma água saindo. Aí eu. Na gravidez da Sabrina não estourou a bolsa, foi uma cesárea marcada. Aí eu falei assim: Marcelo, estourou a bolsa. O Marcelo fez assim, ó. Hã? Aí eu falei assim: acho que estourou minha bolsa. Aí o Marcelo fez assim, ó. Não. Aí olhou assim o lençol, tinha um pouco no lençol. Ele fez assim, você fez xixi. Aí eu fiz assim, eu não fiz xixi, isso não é xixi. É, não, pode, cheira, falei pra ele. Não é xixi. Aí ele pegou e fez assim, estourou não, fica tranquila. Aí eu falei assim, Marcelo, estourou a minha bolsa. Aí eu levantei e comecei a ficar muito nervosa, assim. Eu assim, meu Deus, estourou, estourou, estourou. Fui pro banheiro, fiz xixi, no normal. Na hora que eu levantei, escorreu mais um pouco na minha perna. Aí eu fiz assim, olha, estourou a minha bolsa. Aí ele fez assim, ó, ih, então estourou, tá saindo mais? Porque tudo ele pega na internet. Então ele pegou na hora e fez assim, não, não é só isso de água que sai, sai bastante. Quando ele viu saindo mais na minha perna, ele fez assim, ih, é a bolsa. Mandei pra minha médica foto do lençol, enfim, tudo. Ela fez assim, vai pro hospital.
na hora que ela falou, vai pro hospital. Eu fiz assim, meu Deus, tremedeira, nervoso. Eu falei assim, mas porque um mês antes do programado, né? Eu não tinha mala pronta, a mala do Gabriel não estava pronta, a minha mala não estava pronta. Eu, tipo, também não sabia nem o que ia em cada mala, não sabia como ia ser, não sabia nada, não tinha nada arrumado, nada programado, nada. Sorte que uma semana antes a minha mãe tinha vindo aqui me ajudado a lavar as roupinhas do Gabriel. É, aí, beleza. Aí eu peguei. Falei, tá. Aí peguei a mala e comecei a arrumar a mala assim, ó. Aí o Marcelo, o que você tá fazendo? Eu, arruma. Ele, para, fica calma, você precisa ficar calma. Aí eu, tem que arrumar a mala, tem que não sei o quê. Ele falou assim, não, não tem. Eu falei assim, a médica mandou pro hospital. Ele falou assim, ih, então tem. Aí eu falei, tem. Aí eu peguei, separei o que ia usar, 3 looks pro Gabriel, coloquei na mala. Coloquei, não tinha mais roupa que me servia, eu tava com um vestido que eu tava usando a semana inteira, coloquei o vestido, levei mais um vestido de grávida, falei, depois qualquer coisa a gente busca coisa, e uma camisola. Logo em seguida, a secretária, a doutora Paula, me ligou, falou, vocês já estão chegando? Eu falei, não, eu nem saí de casa ainda, calma, eu tô saindo de casa. E aí, não sei se foi psicológico ou o quê, comecei a sentir uma leve cólica. Aí eu falei assim, meu Deus, vai nascer mesmo. Aí fomos pra Matri, sem saber nada, sem, sabe, nada organizado. Entramos no carro e fomos, e eu tava muito nervosa. O Marcelo me surpreendeu muito positivamente, muito, muito, muito. Ele se manteve calmo, ele conseguiu gravar um vídeo todo fofo, tipo, do celular, ele até postou no feed dele depois. Ele se mostrou feliz, ansioso, mas, tipo, manteve a calma, e eu tava... Sabe quando o maxilar trava, assim, tava travada? Tá travada? Tava travada. Aí, chegamos na Promatri por volta de 6 horas da manhã, mais ou menos. Aí entramos, fomos pro pronto-socorro, pra eu ser avaliada, né? E aí a médica entrou e falou assim, fez o exame de toque e falou, me dá o telefone da sua médica, a gente vai ligar pra sua médica. Aí ligou pra minha médica, aí ela marcou pras 11h30 pra gente fazer a cesárea. Eu tomo Clexane, então eu tava muito nervosa, porque quando você toma essa injeção, você tem que parar de tomar pelo menos 12 horas antes do parto, pra não correr risco de hemorragia, porque essa injeção, ela afina o sangue. Então eu pensei comigo, cara, a Clexane, então a gente teve que ficar no hospital, deitadinha, até às 11h30, que ia dar o último horário que eu tomei a Clexane pra gente fazer a cirurgia, entendeu? Aí marcou pras 11h30, no que marcou às 11h30, eu peguei e comecei a mandei mensagem pra minha mãe. Não, minto, mandei mensagem pra mim, me liguei pra minha irmã, estourou a bolsa, não sei o que, aí mandei no grupo da família. E aí eu falei, as 4 pessoas que iam assistir o parto, né, que eram liberadas, que era a Sabrina, a minha mãe, a minha sogra e o meu sogro. O meu sogro já tava lá, porque o Marcelo ia às 7 horas da manhã pra Manaus. Olha como Deus é incrível. Era pra bolsa ter estourado eu sozinha, pra eu ter ido pro hospital sozinha. Em Manaus não tem voo igual ponte aérea toda hora, né? Tipo, tem os horários certos e, acho que se eu não me engano, são 4 horas de viagem. Então, certamente, o Marcelo perderia o parto. Ia chegar, o neném já ia ter nascido. Se ele chega lá e eu ligo, né? Então, tipo, como estourou 5 horas da manhã, ele falou, pai, a bolsa estourou, tô indo pro hospital, cancela a viagem. O João já foi pro hospital. Eu tava ansiosa pelo momento, mas ao mesmo tempo tranquila que ia dar tudo certo. Só me deu um certo nervosinho quando a doutora falou assim, gente, a gente precisa estar preparado pra se ele precisar de ajuda pra respirar. Alguma coisa assim que ela falou, porque ele é prematuro. Aí eu fiz assim, na minha cabeça passaram 1000 coisas já, e eu, meu Deus, tipo, como assim, né? Correria um risco do bebezinho nascer e ter que ter ajuda para aparelhos, enfim. Aí vou contar um negócio que aconteceu na hora do parto. Na hora que eu deitei, me deu uma cólica, uma contração fenomenal. Eu já tava dando contração, mas me deu uma, a doutora Paula fez assim, essa é a mais forte até agora. Eu falei, caraca, e eu não conseguia levantar, e eu, ui, tipo, muita dor, segurando a mão da doutora, segurando a mão de que tava lá, muita dor, gente, muita dor, foi uma contração daquelas. E aí a doutora Paula assim, ó, falou, ah, vamos fazer anestesia. Aí eu peguei a contração
amenizou, eu sentei e o Nino fez a anestesia, né? A RAC, que é a anestesia da cesárea. Fez a anestesia, eu com a perna assim, ó, cruzada, né? Índiozinho. Ele falou assim: agora você vai sentir um formigamento, vai esquentar um pouquinho e tal. Gente, eu não sentia mais a minha perna e me deu uma claustrofobia gigante, porque eu queria mexer e meu cérebro entendia que tinha que mexer e minha perna não respondia. E eu comecei a me dar. Aí ele me deitou e eu deitei com a perna assim. E aí eu comecei a ficar desesperada. Eu agarrei ele aqui, eu fiz assim, ó, pelo amor de Deus. E comecei a chorar, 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 chorar. Aí eu assim, pra umas assistentes assim na frente. Eu assim, ó, descruza minha perna, mexe no meu pé. Aí ela mexeu meu pé, levantou a minha perna pra eu ver que ela tava mexendo. E eu desesperada, e aí ela pôs a minha perna. E aí eu queria mexer, tipo, só mexia o tronco. Tipo, eu queria trazer a minha perna assim e não dava. E eu me deu um desespero, uma crise de desespero, de claustrofobia, e eu comecei a chorar muito. E tentando agarrar o anestesista aqui assim, e a doutora Flávia, calma. E cadê o Marcelo? Nada do Marcelo. O Marcelo estava parado na porta do centro cirúrgico, lá da sala de cirurgia. Aí a mulher abriu e fez assim: oi, você que é o marido da Flávia? Ele fez assim, ó, sou. Ela fez assim: vai lá. Ela falou assim: já vai nascer. Aí ele fez assim: hã? Aí ela fez assim, ó, vai lá acalmar ela. Aí ele não entendeu nada. Imagina que ele chegou e me viu naquele desespero. Ele achou que tava doendo. Ele: amor, não tá doendo. Aí eu assim: mas não tá doendo. E desesperada, desesperada. Até que o Nino começou a me acalmar. E eu tive que, na minha cabeça, começar a tentar me acalmar. Porque na minha cabeça era: cara, eu não vou conseguir. E aí consegui começar a me acalmar, mas chorando o tempo todo, me acalmar, me acalmar, me acalmar, até que a doutora Paula, né, começou tal a cirurgia, e a doutora Paula falou assim: Flá, quer ver nascer? Aí eu falei: sim. E o Marcelo também, né? O Marcelo ia cortar o cordão. Aí ela fez assim: vem, Marcelo. Aí ela abaixou o pano assim, né, e o Gabriel nasceu. Ai, gente, foi a coisa mais linda do mundo. Aí o Marcelo foi para cortar o cordão, meio passado assim ainda, me surpreendeu mais uma vez. Foi o tempo todo. Aí que eu olhei pro lado, eles acenderam o espelho, e a minha família, os meus sogros, minha mãe e a Sá, viram